Então, Lucas, com certeza. A gente sempre quando vem para um clube grande, ainda mais como o Palmeiras, a gente pretende sim ser ídolo, mas a gente sabe que é difícil. Tem que conquistar títulos, fazer por onde dentro de campo. Então, acho que o trabalho que está sendo feito está sendo bem e a gente está no caminho certo. Eu acho que fora das quatro linhas foi acho que esse jogo que a equipe jogou contra o Bragantino, que eu não estava em campo, que até hoje, desde o começo do ano que eu estou no Palmeiras, foi o primeiro jogo que eu não joguei. Então, eu vi que realmente a torcida apoia, a torcida tá do nosso lado, e foi um dia de torcedor. Então, acho que fora das quatro linhas foi o momento mais marcante até hoje. Ah, então, Wilson, superstição, assim, eu sou um cara bem assim. Se eu faço uma coisa antes do jogo que dá certo, que eu vejo que o time foi bem, que eu joguei bem, eu procuro fazer nos outros, mas não é uma coisa muito de rotina. Procuro rezar bastante, peço a Deus, isso todos os jogos eu faço e sempre vou fazer. Procuro sempre estar incentivando o time. Eu acho que isso não é nenhuma uma superstição, é mais um cotidiano mesmo, um ritual que eu tenho de fazer. Mas de vez em quando eu ponho a primeira caneleira direita para pôr depois a esquerda, a chuteira direita para depois pôr a esquerda. Acho que essas coisas assim já é mais minha mesmo e vou procurar sempre levar no meu dia a dia. Moisés, meu dia a dia em São Paulo está sendo maravilhoso. Já era de Campinas, então já conheço um pouco São Paulo. Claro que a grande São Paulo não, nunca morei, é a primeira experiência morando aqui. Estou gostando bastante. Procuro ficar em casa com minha família, com minha noiva, com meus pais, meu irmão, que estão aqui em São Paulo junto comigo, dando o apoio. Mas não, nada de sair, porque eu também sou mais resguardado, procuro estar sempre junto com as pessoas que eu confio e que me fazem bem. Então, procuro estar sempre com a família, de vez em quando vou assistir um filme no cinema, mas bem raro, mas procuro ficar mais em casa e me resguardando para trabalhar e trabalhar bem, que é o meu objetivo aqui no Palmeiras é fazer história. Fernando, mudou bastante coisa. Acho que a visibilidade, principalmente em termos de clube, eu vejo que os clubes em São Paulo têm uma visibilidade maior do que onde eu estava, que é no Rio, que também tem, mas acho que mudou mais isso. Mudou. Estou sendo um pouco mais reconhecido na rua, e essa responsabilidade é boa e é o que eu sempre lutei, né? Então, Edson, meu ídolo é o meu pai, que nunca jogou bola, só amador, essas coisas, mas eu me inspiro nele pela forma que ele é como pessoa, como me educou. Eu sem ele não seria nada hoje, tenho certeza. Meu pai, minha mãe, principalmente. Então meus ídolos são ele. Dentro de campo, eu não tenho um ídolo assim formado, mas pela grandeza do Palmeiras, eu vejo que o César Sampaio é um jogador mais da minha posição, que eu me espelho um pouco. Não vi jogar muito pela idade, mas sei que é um cara consagrado aqui, ganhou os títulos. Vou procurar tentar seguir o mesmo caminho e o que Deus preparou para mim, mas o meu ídolo hoje e sempre vai ser meu pai que está comigo em todos os momentos. É,
Vitor, minha carreira começou já desde de criança, acho que desde os 5 anos já comecei na escolinha de futebol em Campinas. Fiquei 6 anos no Paulínia Futebol Clube, foi onde me projetou para o futebol. De lá que eu consegui ir para o Botafogo, depois de uma Copa São Paulo de 2011, de juniores, né? Aí fiquei um ano nos juniores lá no Botafogo e em 2012 subi profissional. E hoje, 2015, realizei um sonho de estar num grande clube em São Paulo, como o Palmeiras, que vou procurar lutar em cada espaço, cada metro de grama, eu vou procurar fazer minha história, não só nos jogos, mas também nos treinamentos. Então, minha trajetória é um pouco curta ainda, porque sou jovem, mas vi que já passei bastante coisas já no futebol. Trabalhei já com grandes jogadores, exemplo do Seedorf, agora o Zé Roberto, Fernando Praz, próprio Jefferson, goleiro da seleção. Então, procuro também absorver tudo de bom dessas figuras e vou procurar fazer a minha história para mais para frente a molecada que subir falar que também pode ter jogado comigo e coisa desse tipo. Vou procurar sempre ser a mesma pessoa humilde para conquistar. Então, Vitor, a minha paixão vem da família. Meu pai sempre viveu no mundo do futebol, nunca chegou a jogar profissional, mas sempre me incentivou, meus tios, meus primos, minha família toda meio ligada ao futebol, até minha mãe, que é mulher, que sempre acompanhou, gosta dessa coisa. Então, acho que a paixão vem mesmo da família e vem de Deus também, que eu sigo uma linha que Deus prepara as coisas para cada pessoa que ela merece. E ele me deu o dom de estar jogando e é a coisa que eu amo. Fala galera, aqui é o Gabriel. Adorei de participar desse quadro que o Palmeiras está organizando. Muito feliz por responder as perguntas suas e vou procurar sempre estar à disposição. E tenho certeza que todos os atletas que participar vão responder de coração que a gente vê que vocês fazem parte da nossa história e fazem parte também das nossas conquistas, das nossas vitórias dentro de campo. Então vamos procurar estar sempre junto aí para nós conquistar nossos títulos e nossos objetivos. Valeu? Participem, continue participando aí do Fora das Quatro Linhas, que tenho certeza que vai ser um entretenimento legal pra gente aí. Valeu! Você gostou desse vídeo? Dá um curtir aí!